shopping, Mall of the Emirates e vamos no Ski Dubai! Look at me! Look at me! Hi, Nicole! Say hi to Wally. Hi, Wally. É o que a gente tirou foto, Wally. Bubbles. Hi, Bubbles. Hi, Bubbles. Woo-hoo. And we have a very handsome husband. Hello. Well, folks, I think we're gonna catch up because of the mic, I promise. Vão querer ir de novo? Eu amei! Eu quero ir de novo! Vamos lá! Vamos ver a Nidaceia. Ela não chega da cambalhota, ela vai só normal. Animada, minha? Melissa! Tá com medo. Vai lá. Ok. Let's
A Mi já foi de novo. Vamos ver os dinossauros. Tá lá?
Quem será que vai ganhar? Eu ou o Ruth? Melissa! Ajuda ela, Nia! Ai, ai, tá todo mundo fraco. Ele me fez de cabelo dourado. Eu vou acabar com você, Hulk! Gente, como que esse pessoal não grita? Porque nós ficamos muito cansadas. Mas foi muito legal. E esse parque IMG tem o estilo dos parques da Disney. Tem vários brinquedos, simuladores. Foi muito maneiro. E olha que fofos. A gente comprou lá numa lojinha. Ai, a gente tá dormindo com eles. São muito fofos. Essa é a Anaís,